Posições de combate. Sorte a todos! Entendido. Nós fomos detectados! Força inimiga avistada do horizonte! Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Concentre fogo no navio inimigo. Atingidos no casco. Estamos inundando rapidamente. Problema resolvido, senhor. Todas as estações relatando a posição de um alvo estratégico. Atenção! Relatando a posição do alvo. Alle Stationen brauchen freie Unterstützung. Todas as estações precisando de disparo de suporte. Sie haben viel Unterstützung nodig. Atenção! Relatando a posição do alvo. Todas as estações, dirijam-se para aquela área. Torpedos à frente! Todas as estações, protejam aquele alvo! Torpedos à frente! Atenção! Relatando a posição do alvo! Está em vista. Concentre fogo no alvo designado.